boa noite a você que nos acompanha pelo YouTube, Facebook, vocês aqui da Central TV do Paraná, também via satélite para todo o Brasil, pela Sky, canal 553. Estou sabendo que há milhões de parabólicas espalhadas, não só pelo Brasil, como pela América Latina. Então, boa noite, hermanos! E hoje nós estamos aqui preparados, ali comandando a mesa de edição, o mago, que eu sempre falo, o nosso master, Rafael Leite, o Rafa Milk, lá na Central TV. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, Abel Barros, sempre nos apoiando. E hoje é um programa muito, muito especial. Todos que nos acompanham há longos anos, acompanham o nosso Milk News, está acostumado a ver sempre sentado em sua bancada o jornalista João Leite Neto, que muitos talvez não saibam, né? E perguntam por onde anda o João, o que aconteceu. Então, muitos sabem, outros não. E, infelizmente, em novembro do ano passado, o João Leite, Deus chamou o João. O João Leite embarcou para uma grande reportagem, uma nova missão. E depois de 43 anos, nós dois, nessa longa jornada da vida, nessa longa estrada da vida, né? Com 4 filhos, 8 netos, 2 bisnetos, nós temos que encarar esse luto, essa perda. E a melhor forma de encarar o sofrimento é a luta, porque o luto é luta. E nós estamos aqui já desde o início do mês, apresentando o Milk News como um legado, né? Como uma homenagem ao nosso querido, inesquecível, amado João Leite Neto. E hoje, por que que o programa é especial? Porque ontem foi o aniversário do João, 17 de março, é o dia, a data de aniversário do João. Aqui em casa sempre muita festa, alegria, amigos. Ontem foi um dia de oração. Nós fomos aqui à Igreja dos Capuchinhos, no bairro das Mercês, e uma igreja histórica, vocês vão ver, o Rafa daqui a pouquinho já vai pôr o vídeo. E foi um momento lindo, que assim que nós entramos, o Rafael observou. Ele era muito observador, assim como o João, eles enxergam tudo, eu enxergo depois que eles. Mas ele falou: mamãe, olha que lindo lá em cima. Era uma rolinha, um passarinho muito pequenininho. E ele parecia que estava nos cumprimentando. E eu falei para o Rafa: são sinais de Deus. Acho que é o João que está dizendo: oi, eu estou aqui. Porque a morte não existe, nós somos imortais. E o João é um eterno menino passarinho com vontade de voar. Vamos ver o vídeo? Era tão pequenininho, parecia uma borboletinha, né? Que não dá muito para vocês verem. Mas o interessante é que no final da missa, o padre pediu para que todos os aniversariantes do dia fossem lá na frente, né? E logicamente, eu me ajoelhei lá onde eu estava, no meu banco, e rezei pelo João, que seria o aniversariante do dia. E eu nunca tinha visto a igreja toda cantando parabéns. Falei: mais um sinal de Deus. Bom, vamos começar então a nossa homenagem. Eu vou pedir ao Rafael para colocar um vídeo do querido amigo, jornalista, piloto de comercial, comandante, professor, né, de aviação, o Hércules Brezeghello. Ele que trabalhou com o João na Rede Globo, está aí ele com a sua filha Bruna, ela que é comissária de voo da Azul, né? E o Hércules começou a sua trajetória com o João na Rede Globo, no Fantástico, Jornal Nacional, no Hoje. E ele fez questão de gravar um depoimento. Vamos ver? Oi, Valéria. É o seguinte,
Falar do João Leite Neto é falar de gente boa, pessoa amiga, pessoa trabalhadora, pessoa leal, excelente profissional e um bom pai de família. Soube criar os filhos e levou a vida assim, sem deixar nenhum rastro de maldade, com ninguém. Todos nós que convivemos juntos com ele, eu sei de estar em contato com as pessoas até hoje, que o João nunca, nunca, nunca maltratou ninguém, nunca falou mal de ninguém. E como profissional, sempre trouxe as notícias que davam alguns furos. E sempre que trazia alguma notícia, era notícia com fundamento. Notícias que pesquisadas, tal, nunca botou no ar nenhuma notícia que seria assim uma suposição daquilo que teria acontecido. Foi na época do jornalismo raiz, um jornalismo em que nós fazíamos aquilo com o maior carinho e com respeito. Infelizmente, não é hora de dizer isso, mas o jornalismo hoje está um pouco diferente daquela época, né? Não vamos comentar nada sobre o que e por quê. Mas o João, eu só tenho a dizer que eu tenho um carinho muito grande por ele. Com relação à minha vida profissional, depois que eu saí da TV Globo em 1974, para me dedicar somente à aviação, eu mantive ainda muito contato lá com a TV Globo e fui contratado muitas vezes para fazer alguns voos, buscar notícias, né, e levar alguns repórteres junto comigo para fazer a notícia. Eu apenas alugava o um avião para a televisão para buscar essa notícia, que naquela época não tinha aquele negócio de apertar um reloginho assim e mandar notícia para Paris, para o Japão, para a Alemanha, assim, em menos de um segundo, né? Tínhamos que pegar o avião, voar até o local, fazer a matéria, sobrevoar, fazer algumas cenas aéreas e depois voltar para São Paulo a tempo de revelar o filme, editar o filme para colocar no ar. Então nós tínhamos hora certa para chegar. Era por isso que o avião era alugado muitas vezes, o que eu já havia feito bastante tempo, bastante enquanto eu trabalhava lá. E o João uma vez foi comigo e nós tivemos que fazer um pouso numa cidade, me lembro, parece que foi Matão. E a pista da cidade ainda era a pista de terra. Aí quando eu mostrei para o João, você vai descer aí? Eu digo, vou, aqui é o único lugar. E aí tem pista suficiente para a gente pousar, tá? Aí pousamos. E o João, ele que nunca foi muito fã de voar, não, ele ficou assim meio apavoradinho, mas depois ele viu que o avião estava no chão e se acalmou, tá? E fizemos outros voos juntos também para cobrir algumas matérias, né, fora de São Paulo, em cidades distantes daqui, né, da capital, onde era gerado o noticiário. E ele sempre foi, ele confiava em mim. Confiava em mim. E nós íamos assim com aquela alegria total. Eu, né, nesse caso aí, depois de ter deixado o jornalismo da televisão, eu fazia essa função de levar os repórteres, né? Aliás, ô Valério, você também voou comigo, né? A gente fez um voozinho de passeio, se eu não me engano, nós fomos até Viracopos, qualquer coisa assim, eu me lembro bem disso. Estava você, a Rilma, né? A sua saudosa irmã querida também, tá? Então é isso aí. Na época éramos muito amigos, eu, você, a Rilma, o João Leite Neto, evidentemente, né? A Roseli Chaguri, nossa grande amiga de coração, que até hoje a gente continua se falando e mantendo aquele carinho que nós sempre tivemos um pelo outro. E é assim a vida, Valéria. A única certeza que nós temos é essa. Eu só tenho que deixar aqui um beijo grande no coração do João, onde quer que ele esteja, e saber que o Brezeguelo aqui está com muita saudade, e fiquei muito triste de não ter acabado de fazer aquela viagem que eu ia fazer aí até Curitiba, e dar um abraço nele, e você e no filho dele aí, tá? Mas é assim a vida. Tá bom? Grande abraço, um beijo no coração e saiba que o carinho que todos nós temos vão fazer com que você se conforte o mais rapidamente possível dessa ausência, tá bom? Beijo, Valéria, tudo de bom.
Obrigada, Brezé. É verdade, quanta história, né? O Brezé, como excelente jornalista, conseguiu editar em pouco tempo e contar muito do contato, né? Do convívio dele com o João. E é verdade, o João não gostava de voar. Ultimamente, então, ele não, mas não, mas não se, ele ia no aeroporto tomar café, mas avião, ele sempre dava uma desculpa. Ultimamente, ele estava falando que tinha tido um sonho e que não era para ele voar. Ele sempre teve pavor, não gostava mesmo. E é verdade também, foi meu primeiro voo. Eu, na época, trabalhava na Secretaria de Turismo do Estado de São Paulo, lá no aeroporto de Congonhas. Tinha um guichê, um balcão imenso, bonito, cheio de slide, né, com informações para os turistas. E o Brezé estava sempre lá, era piloto. E a minha irmã também trabalhava comigo, a minha irmã mais velha, a Rilma, que ele fala, né? Já falecida, infelizmente, morreu aos 25 anos, né? E a Roseli Chaguri, que está aí nos assistindo. Oi, Roseli, boa noite. Ela também. E nós acabamos então indo até Campinas. Ele falou: vou fazer um voozinho rápido, vocês não querem passear um pouco? A gente já tinha terminado o trabalho e lá fomos nós, fizemos aquele voo até Viracopos, no caso, e o Brezé, um excelente piloto, como ele mesmo falou. Com ele, o João tremia um pouco na base, mas ia. Um abraço, Brezé. Eu e o Rafael estamos te desejando também tudo de bom e que você venha nos ver, tá bom? Um abraço para você e vamos ver aí o nosso grande comandante, ele que é professor na EJ, Escola de Aeronáutica. Vamos ver o Brezé voando. Vamos lá? Comandante, com você sempre é céu de brigadeiro, né? Um abração, Brezé. Muito obrigada aí pelas palavras e pelo carinho. Mas continuando a trajetória do nosso querido jornalista João Leite Neto, ele que está sendo homenageado pelo nosso Milk News. Vamos falar do João Leite num outro grande projeto, num programa muito famoso, no Aqui Agora do SBT. Vamos relembrar? Boa noite. O Aqui Agora informa em edição extraordinária. O Rei Pelé deve ser intimado a qualquer momento pela justiça por causa de uma ação de investigação de paternidade. Sandra Regina Machado, de 26 anos, abriu um processo e quer ser reconhecida como filha legítima de Pelé. Você vai ver agora, pela primeira vez na televisão, quem é Sandra Regina. Ela deu uma entrevista exclusiva ao repórter do Aqui Agora, João Leite Neto. Sandra, desde quando você soube que era a filha do Pelé? Há mais ou menos 7, 8 anos, né? Que eu me lembre. Desde 7, 8 anos. A sua mãe, quando revelou isso a você, de que forma ela revelou? Ela chegou para você e disse: você é filha do Pelé e tal. Como é que foi? Eu não lembro exatamente como foi. Eu lembro que ela conversou e tudo, falou que ele era meu pai, mas que eu mantivesse isso em segredo. Você hoje tem 26 anos de idade. Você, durante todo esse tempo, quase 20 anos, você manteve isso no mais absoluto sigilo. Foi, tentei, né? Pelo menos tentei. Eu não comentava, por mim, quase ninguém sabe, só as pessoas mais íntimas, né? Você tentou algum contato direto com o Pelé? Bom, com ele é impossível, né? Você só consegue falar se ele quiser. Mas eu liguei para casa dele, né? Liguei para casa do Guarujá. Falei inclusive com a governanta dele por telefone, falei com a irmã dele por telefone.
E elas me aconselharam, foram gentis e tudo, me aconselharam a procurar os meus direitos, porque elas não iam poder resolver nada. Exames hoje podem determinar com exatidão a paternidade? Antigamente havia exames hematológicos que determinavam uma precisão de, por exclusão, de 60, 65, 70% da paternidade, por exclusão. Atualmente existem exames com uma técnica muito mais apurada, o ADN é um desses testes, que dá uma precisão de 98% do reconhecimento da paternidade. Em que ano você nasceu? 1964. Pelé já era bicampeão mundial de futebol? Já. Seus pais se conheceram aqui? Foi, aqui em Santos. Será que nunca ninguém disse a ele que você tem um sorriso parecido com o dele? Talvez, né? Reportagem completa sobre Sandra, jovem de Santos, que afirma ser filha de Pelé e até entrou na justiça, você vai ver amanhã no Aqui e Agora. Não perca, 6:30 da tarde. Fique agora com Lilian Vittifib. Corta pra mim. Olha, incrível, né? O Rafael comentando a imagem dessa moça. Quando o João, que deu esse furo de reportagem, né, foi com exclusividade que ele foi avisado da existência dessa filha do Pelé, quando ele foi para Santos, que ele deu de cara com a Sandra Regina, ele falou, meu Deus, não precisa de DNA. Ela era muito parecida com Pelé, infelizmente ela faleceu também, né? O rei Pelé nos deixou há 2 anos atrás, e ela faleceu antes que ele, ainda muito jovem, de câncer, deixou 2 filhinhos, inclusive são jogadores de futebol, estão aí no juvenil. Tem um que diz que promete muito, leva o jeito do avô, tomara. E foi um processo doloroso, apesar do DNA, né, ter dado 99,9%, né, de probabilidade dela ser filha do rei. Ele não quis contato com ela. Ele não foi ao casamento dela e ela pediu até a presença dele no hospital, quando ela estava internada, ele também não foi. Quer dizer, houve um relacionamento bem frio, distante, né? De um pai para uma filha, porque ele falava, eu não convivi com ela, eu não posso ter amor por ela. E esse furo, essa reportagem exclusiva foi feita pelo João Leite, lá em Santos, e está aí. É só vocês, quem quiser mais detalhes, vai lá no Pai Google que vocês vão encontrar tudo. Agora, o Aqui Agora, que era apresentado pelo Ivo Morganti, que vocês viram aí, e a querida Cristina Rocha, né? Foi um programa muito premiado, dirigido pelos grandes jornalistas do Estadão, o nosso querido amigo Albino de Castro, Luiz Fernando Imediato, também outro querido amigo, e o Marcos Wilson. Ele ganhou todos os prêmios, batia recorde de audiência. Aí está o Marcos Wilson, né? E o Marcos, ele, como ótimo diretor que foi, ele era do Estadão, escrevia muito bem. Depois ele foi para atrás das câmeras, né, para comandar o Aqui Agora. Ele não gosta de aparecer. Ele mandou uma mensagem aqui que daqui a pouquinho eu vou ler. Mas vamos celebrar um momento em que o queridíssimo Silvio Santos, né, entrega o troféu imprensa ao Marcos Wilson pelo sucesso do Aqui Agora. Vamos ver? Hoje nós vamos entregar o troféu para um jovem jornalista que trabalhava no estado de São Paulo e que foi contratado para fazer a sua estreia na televisão. Este jovem jornalista, que só conhecia jornal, entrou para o SBT com as suas ideias, com a sua personalidade, com a sua credibilidade, e fez com que o departamento jornalístico do SBT se transformasse num dos mais prestigiados do Brasil. Este jornalista virá hoje ao nosso programa, porque ele é o chefe do jornalismo do SBT, o responsável pelo sucesso que o SBT está fazendo no jornalismo. Ele virá acompanhado de um colega, porque este colega dele também é uma figura famosa e também tem contribuído para que um dos programas jornalísticos do SBT seja um sucesso em todo o Brasil. Marcos Wilson. E o nosso colega, um dos responsáveis pelo sucesso do Aqui Agora, é Gil Gomes. Gil Gomes e Marcos Wilson. Gil
Gomes e Marcos Wilson. Como é que vai? Tudo bem, senhor? O homem mais imitado do Brasil. Não vai, Marcos? Não vai bem? Mas o que, que vocês vieram fazer aqui? Buscar um troféu? Só buscar um troféu? Mas, ô Marcos, você sempre se dedicou ao jornalismo escrito, né? Foi. Até hoje, não. Até há 4 anos atrás eu me dedicava ao jornalismo escrito. Você agora era? Eu estou com... Eu, meu coração e minha cabeça hoje estão no jornalismo da televisão. O escrito já é passado. É? É. Mas é mais vibrante a televisão? A televisão é mais instantânea. Aquilo que você faz, você sente na hora, né, a repercussão é instantânea. Você faz uma campanha na televisão, na mesma hora você tem milhares de brasileiros querendo resolver um problema de transplante, de doação, de fígado, né? Você, qualquer notícia que você dá pela televisão, o retorno do público, ele é instantâneo, ele é imediato, né? E do jornal não, demora uma semana, um mês, às vezes até um ano. O pessoal fala, mas o Aqui Agora é um programa que apresenta com muita verdade os acontecimentos da metrópole, ou os acontecimentos do Brasil. Como é que você se sente diante de episódios como o que aconteceu na casa de detenção, enfim, diante de às vezes, afogamentos, ou diante de crimes que são narrados com tamanha realidade pelo Gil Gomes? Como é que você se sente quando comentam a respeito do Aqui Agora? Ô Silvio, em primeiro lugar, o Aqui Agora é um jornal muito mais difícil de fazer do que qualquer jornal tradicional. Isso porque ele é um jornal popular. E você fazer aquilo que é popular é muito difícil, porque você tem que ter uma identidade muito grande com o público. Há uma semana atrás você teve 2 grandes reportagens. Né? Uma do Gil, que ele inclusive foi ameaçado de morte, ele pode te contar essa história depois da rebelião da casa de detenção, e outra do Wagner Montes, né, que esteve num paciente que se revoltou porque não quiseram dar um atestado médico para ele, né, num hospital em Santo André. E o paciente simplesmente ameaçou matar um médico e um funcionário do hospital. E o Wagner Montes conseguiu entrar naquele hospital, quase que se colocando na posição de refém. Eu acho que esse é um jornal que vai marcar a história do telejornalismo brasileiro, né? Porque ele tem a instantaneidade do rádio, o ritmo, a narração. Ele é de formato diferente. As pessoas não são de terno e gravata, né? São como Gil, né? São repórteres, são pessoas, né? São repórteres como qualquer outro repórter. Vocês vieram enriquecer a nossa programação e é o momento de passarmos as mãos do Marcos Wilson, o responsável pelo sucesso jornalístico do SBT, o Troféu Imprensa. Melhor programa jornalístico de 91, faço box que seja também o melhor programa jornalístico de 92. Silvio, eu me sinto muito honrado e estou muito, muito emocionado, porque é o 4º ano que eu venho aqui, né? Eu gostaria de passar esse troféu imprensa para o Gil, porque é um exemplo de profissionalismo e de bom repórter. E com isso, eu homenagear não só os bons repórteres, mas os excelentes cinegrafistas que trabalham aqui agora, porque sem eles não existiria esse jornal. Sim, realmente, são de uma coragem extraordinária. Gil Gomes, parabéns para você. Já tem muitos parabéns da sua coleção de parabéns. Você sim, parabéns pelo seu trabalho na televisão. Profissionais, né, maravilhosos, alguns não estão mais nesse planeta, como é o caso do queridíssimo Cândido Gil Gomes, um homem tão famoso, tão importante, que quando chegou perto do Silvio Santos, vocês observaram que ele não abriu a boca, ele ficou mudo. Só o Marcos Wilson falando, porque ele estava muito emocionado. E um homem que já tinha uma grande fama no rádio,
de São Paulo e do Brasil, com seus programas policiais, né? Gil Gomes, todo mundo lembra? Quando ele foi para a TV, ele lançou esse bordão. Gil Gomes, aqui agora. Era um sucesso. E eu queria lembrar uma história que aconteceu com o Rafael. E hoje tem 34 anos, mas na época ele tinha uns 5 aninhos, ou menos, né, Rafa? E ele foi lá na SBT, nós fomos buscar o João. E ele, de pequenininho, ele assistiu Aqui Agora comigo. E quando ele olhava para o Gil, ele achava que o Gil fosse um homem mau. O Gil contava histórias ruins, histórias más, né? Quando o Gil chegou, ô, Rafael, você é o filho do João, vem abraçar o tio Gil. O Rafael, ó, fugiu. Fugiu do Gil. E o Gil atrás do Rafael, e eu, meu Deus do céu, como é que eu vou fazer? E o Rafael se escondendo embaixo da mesa, um verdadeiro pavor. Aí o Gil foi se aproximando, eu consegui pegar o Rafael, né? E aí, quando ele chegou perto do Rafa, o Rafa falou para ele, eu vou matar você. Porque da cabeça do Rafa, todas aquelas histórias, né, que o Gil contava, abalavam aquele universo infantil dele, né? Aí o Gil ficou e falou, puxa vida, eu nunca pensei que eu assustasse criancinha. Era um amor, o nome dele era Cândido, né? Cândido Gil Gomes, uma cândida criatura, um amor de pessoa. Um abração, Gil, você tá aí no céu, no andar de cima, com o João, com o Wagner Montes, que apareceu aí, também outra perda recente, prematura, né? Ainda muito jovem, nos deixou. E nós vimos também o Ivo Morgante apresentando com a Cristina Rocha. É, tem um recado do Ivo, parece que ele gravou e deixou aqui para nós, vamos ver? Fala, Ivo. Olá, meu amigo, olá, minha amiga. Olá, Valéria, querida. Deixa eu falar um pouquinho desse irmão que eu conquistei na minha vida. Aliás, não conquistei, reconheci na minha vida. Porque na crônica do amigo, Vinícius de Moraes diz, amigo você não conquista, amigo você reconhece. E eu reconheci no João Leite Neto um amigo, um irmão, uma pessoa com quem eu sempre tive felicidade de estar perto, prazer de conversar, de falar das coisas, enfim, uma amizade, uma fraternidade muito grande. E nós passamos muitos momentos, né, de alegria, de felicidade, muitos momentos gostosos, de bate-papo, de conversa, né, na Fazenda, no Guarujá, no SBT, a gente parava para tomar um café e bater um papo, ficar conversando, e era muito gostoso, sempre foi muito gostoso, privar da amizade de João Leite Neto. Tem dois momentos, aliás, um deles se repetiu bastante vezes, né, com frequência, para minha alegria. O primeiro momento é esse. O João Leite Neto era presidente da COSESP, que é a Companhia de Seguros do Estado de São Paulo, e ele dava um almoço, né, todo dia, ele dava um almoço lá, tinha um almoço da diretoria, né? Não é que ele dava um almoço, tinha um almoço da diretoria. E eu era convidado de 15 em 15 dias, mais ou menos nessa frequência, e eu ficava esperando esse almoço, que era muito legal. Eu fui redator de humor, e quando a gente é redator de humor, a gente se auxilia muito de piadas para fazer os esquetes, né? Então eu conhecia muitas piadas, conheço até hoje muitas piadas, e eu passava, depois do almoço, uma hora com o João, os diretores da COSESP, todos os amigos, Niltinho, né, junto lá, a gente passava dando risadas assim maravilhosas, e eu contava as minhas piadas, enfim, contava as coisas engraçadas para todo o pessoal. E me deixava, eu saía leve, feliz, contente, sabe, por ter aproveitado um momento da vida junto ao meu irmão João Leite Neto e fazendo uma coisa legal, sabe, sorrindo, sendo feliz. Isso é que é importante. Tem um outro momento que aconteceu, o João era candidato ao Senado e eu fui participar de uma caminhada com o João nas ruas do centro de São Paulo. Eu, Cristina Rocha, os amigos do João, enfim, né, as pessoas, né, que estavam aderindo à campanha e tal. E o João, ele usava um óculos meio quadrado, e o João tinha uma semelhança
até de rosto, né, de formato de rosto, enfim, com o Mário Covas, que foi prefeito de São Paulo, foi governador do estado de São Paulo, enfim. E eu tinha acabado de perder uma aposta e tinha pintado o cabelo de loiro. Porque essa aposta, eu perdi uma aposta num jogo Santos e Palmeiras com um amigo meu, o Santos perdeu do Palmeiras, e eu pintei o cabelo de loiro. E o João Leite Neto e eu estávamos andando ali na rua direita, quando de uma sobreloja, uma moça olha e fala, olha lá, o Mário Covas e o Gugu aqui na rua direita. Eu olhei para a cara do João, o João olhou para a minha cara, nós demos risada, seguimos em frente, né? E percebemos mais um momento que a gente ia ter como recordação, como saudade na vida. Passamos inúmeros momentos juntos, graças a Deus. Uma amizade linda, uma amizade maravilhosa, uma amizade fraterna, uma amizade com reciprocidade, o que é mais importante. E é por isso que eu gosto muito de lembrar do João. Outro dia eu postei uma foto no Facebook dizendo, hoje me deu saudade desse meu irmão. E é a saudade boa que eu gosto de sentir. A gente tem que sentir a saudade boa. Tem saudade, ninguém tem saudade do que é ruim, você concorda? Mas aquela saudade boa, gostosa mesmo, a gente tem que preservar, sentir e cultivar. Porque é isso que vai acontecer na vida da gente e é isso que a gente vai levar quando a gente fizer a passagem para o outro plano. Meu querido amigo João Leite Neto, um beijo enorme a você. Você já está no nosso verdadeiro lar e eu tenho certeza absoluta que dando risada, que lembrando também das coisas que fizemos juntos e que você fez junto com todos os seus amigos. Valéria, querida, um beijo a todos vocês que estão nos vendo aí também. Saúde e felicidade sempre. E muito obrigado, Valéria, por você ter me proporcionado esse momento de falar mais uma vez dessa figura incrível, desse irmão maravilhoso que eu ganhei, meu irmão de alma, João Leite Neto. Um beijo, um abraço a todos. Você também era o irmão de alma do João, ele sempre gostou muito de você. E essa história que você contou, eu acho que o Rafa resgatou uma foto. O Ivo é santista, ele tá rouco, porque ontem ele estava lá no jogo do Santos, lá em São Paulo, né, em Santos, e ele ficou rouco. E o Ivo fez uma aposta que se o Santos perdesse, ele iria pintar o cabelo de louro. Então, todo mundo achou que ele ficou parecido com o Gugu. Você tem essa imagem aí, Rafa? Vamos ver? Olha aí, ó. Realmente lembrava. Estavam o Ivo com esse cabelo louro e o João de óculos. E aí, diz que lá no Brás, imagina, os dois lá no Brás, fazendo uma festa. Eles amavam, né? Aí, uma moça gritou lá de cima, olha lá, o Mário Covas... Achando o João parecido com o Mário Covas, realmente ele era. Até a Renata Covas, que é filha do próprio Mário e da Dona Lila, sempre falava, nossa, quando eu vejo o João, eu mato as saudades do meu pai. O João era muito parecido com o Covas. E o Gugu, né, sendo homenageado pelo Ivo, realmente, Ivo, você ficou parecido muito com o querido Gugu Liberato. Um beijo no seu coração também, estamos esperando sua visita. Mais um depoimento que chega... do nosso Rosinha, do Rosa, da dupla Rosa e Rosinha, que participou aqui do nosso programa na última sexta-feira, o querido José Renato Castro. Vamos ver? Bem, falar do João é pra gente uma alegria. Realmente ele foi um monstro do jornalismo nacional. Deixou um legado gigantesco, uma história então, nem se fala, né? Aquilo que ele já escreveu, que ele já viveu, né? E hoje o amigo João faz falta, né? Das prosas, das conversas, dos conselhos, mas eu sei que ele está num lugar melhor, né? E fazendo o jornalismo que ele gosta, quem sabe lá no Jornal Celestial, né? Saudades eternas, beijo no coração. Beijo, Zé. Jornal Celestial, com certeza, quantos, né, não estão lá? E também eu recebo com muito carinho uma mensagem do Mário Celso Cunha, um jornalista
aqui do Paraná, que passou por várias emissoras de TV, o programa do Flávio Cavalcante, a discoteca do Chacrinha, escreveu na famosa revista Amiga, ele que foi também repórter esportivo, olha aí ele, e ex-vereador aqui de Curitiba, ex-deputado pelo Paraná. Vamos ouvir o Mário Celso, que é nosso colega, nosso amigo querido e nosso colega aqui da Central TV. Vamos ver? É com muito prazer que eu participo dessa homenagem ao querido João Leite Neto. Jornalista, radialista, político, ele foi deputado estadual por São Paulo, foi candidato ao Senado, 3 milhões de votos, 3 milhões de pessoas acreditaram nele. Que bonito, né? João Leite Neto, que apresentou, fantástico, apresentou Jornal Nacional na Globo, o Jornal Hoje, mas também passou pela SBT, fez o Aqui Agora com muito sucesso, também passou pela Record, comandou Cidade Alerta Nacional e também esteve na Band, na Rede Central TV conosco, ao meu lado, né? Que orgulho, que satisfação, na Rede Central TV fazia lá o Milk News, né? Com toda a sua família, né? Então eu quero deixar um grande abraço à minha querida amiga Valéria do Amaral, que foi uma parceira, uma companheira durante toda a vida do meu amigo João Leite Neto. Ele que deixa 4 filhos, deixa 8 netos e 1 bisneto, né? Então, nossa homenagem, olha, de coração a você, onde você estiver, João Leite Neto, que Deus te abençoe sempre. Um grande abraço. Muito obrigada, Mário Celso. Eu aqui recebendo as mensagens, agradeço de coração. Vocês que estão nos vendo, estão vendo aí esse telefone aí na sua telinha? Aqui no rodapé, 41 99 175 8258. Escreva sua mensagem, fale de onde vocês estão. Brasil é tão grande, norte, sul, leste, oeste, centro-oeste. Escreva, diga o que está achando, dê sugestão de pauta. Nós estamos aqui para receber com muito carinho todas essas mensagens. Mas depois do Aqui Agora, o João então finalmente passa a comandar um outro programa de muito sucesso, o Cidade Alerta. Quem é que não se recorda do João Leite apresentando o Cidade Alerta em todo o território nacional? Ele era o apresentador brasileiro, pelo Brasil todo, né? Até gaguejei aqui. A gente está muito emocionado. É um programa que eu pensei que eu fosse fazer até, vamos dizer assim, com mais dificuldade, mas a gente recebe tanta energia boa de vocês. Essas palavras que estão falando do João, nosso querido João, inesquecível, né? Então, vamos lembrar o João no Cidade Alerta. Vamos lá? No ar. Cidade Alerta, com João Leite Neto. Estamos iniciando a semana às 17 horas e 30 minutos. Muito boa tarde. É o Cidade Alerta dessa segunda-feira que está começando. Você vai ver no programa de hoje, chuvas transformam a cidade e a grande São Paulo num verdadeiro caos. Vários bairros ficaram inundados e o município de Franco da Rocha ficou totalmente ilhado. Bombeiro morre tentando salvar vítima de soterramento. No enterro, muita emoção e o último adeus de seus companheiros de farda. No Rio de Janeiro, coronel... 18 horas e 55 minutos, estamos de volta e atenção, atenção, daqui a pouquinho nós vamos apresentar a reportagem da mais uma chacina em São Paulo, na Grande São Paulo, Itapecerica da Serra. 3 jovens assassinados daqui a pouco. Antes disso, um pedido de prioridade especial. Muita correria e troca de tiros entre polícia e bandidos na zona sul de São Paulo. Os repórteres Ulisses Rocha, Paulo Gimignani estiveram acompanhando o trabalho policial. Espaço aberto para vocês. Olha aí, o João no Cidade Alerta, e quando ele apresentava esse programa pela Record, um jovem adolescente já, 16 aninhos, ia lá todo dia assistir o João. Ele assistia e admirava o João. Ele era nada mais, nada menos do que o atual apresentador do Cidade Alerta a nível nacional, o Luiz Batti. E esse ano passado, a produção nos procurou que queriam fazer uma homenagem, o Domingo Espetacular queria fazer uma homenagem ao Luiz Batti e perguntaram para ele qual
em quem ele se inspirava, qual o jornalista que ele admirava. E ele falou, o João Leite Neto. E aí nós gravamos essa mensagem que foi lá para o Domingo Espetacular e o Luiz Bate ficou muito emocionado. Vamos ver? Pela tragédia do destino, isso aconteceu muito cedo. Quem também sempre torceu por Bate foi o jornalista João Leite Neto, outro apresentador do Cidade Alerta. 25 anos atrás, Bate, você, aquele menininho que estava chegando por aí, aquele menininho curioso que ficava na porta olhando a apresentação dos programas, como é que eu poderia imaginar naquela ocasião que você fosse se transformar nesse grande comunicador que você é? Um grande abraço, querido. Ah, João, você sabe que eu sou apaixonado pelo teu trabalho, você é minha inspiração, sou muito grato por tudo que você fez por mim. É, todos nos emocionamos, o João também ficou muito emocionado aquele dia. Imagine se foi o ano passado, né? Mal esperaríamos nós que em novembro, no dia 7 de novembro, num dia dos mais tristes para todos nós, 7 de novembro de 2023, que o João fosse ser chamado para uma nova missão. Foi Deus que chamou e nós todos aqui, todos da família, os Milk, como ele falava, a família Milk, né? Nós estamos aqui, João, firmes e fortes, unidos, mais do que nunca, para a gente continuar o seu legado. Cada um aqui na sua missão, todos nós temos a nossa, como eu falo para todos, né? Os netos, os bisnetos, agora cada um tem que seguir a sua estrada, fazer o seu próprio caminho, como o João fez. E nós estamos aqui para que o João seja sempre lembrado e sempre guardado em nossos corações. O que, que nós vamos mostrar agora? Estamos recebendo aqui, aí, ó, um depoimento do Fernando Coelho, outro grande jornalista, um poeta, escritor baiano. Ele tem 12 livros publicados. Tem um, inclusive, que vai ser lançado agora na Bienal, que ele está mandando aqui a mensagem. É um livro que será lançado agora na Bienal em abril, o livro do Fernando Coelho. Ele que foi chefe de reportagem da TV Globo, diretor de esporte, chefe de redação da TV Cultura, repórter especial da Rádio Globo, diretor de programa da Rede Bandeirantes, chefe de reportagem do jornal Estado de São Paulo. Ele fez questão de deixar a sua homenagem ao João. Vamos ver? Opa! Agora é verdade. O Brasil todo dia perde um pouco a sua consciência. País dividido pela discórdia e pela educação em frangalhos, vive o seu conflito cheio de preconceitos e barbaridades. Um dos jornalistas mais ativos e corajosos desse país foi João Leite Neto, que nos deixou há algum tempo. João, meu amigo, fazia parte de um grupo destemido de repórteres, desses repórteres investigativos, teimosos, daqueles que esmiuçavam cada detalhe dos assuntos que reportavam, que tinham na apuração dos fatos o elemento maior, mais forte, mais honesto das suas reportagens. João tinha o tom certo e preciso dos repórteres de rádio, com o improviso e a desenvoltura que tanto encantaram gerações de ouvintes. A escola de João Leite Neto, eu me lembro bem, foi uma das mais inovadoras e motivadoras do Brasil. Aquela escola que mergulhava no âmago da brasilidade e deixava a política despida em seus esconderijos. A escola do jornal Última Hora, do combativo Samuel Weiner. João trabalhou na Rádio Bandeirantes, na Rádio Capital, onde conheceu a jornalista Valéria Amaral, trabalhou no SBT, trabalhou na Record. Valéria Amaral foi a companheira do cotidiano de João e atualmente, acertadamente,
ela assumiu o programa Milk Show, que João criou e mantinha nas redes sociais, sempre pontual nas observações, lúcido, e que encontrava nas feridas políticas e sociais do Brasil razão para se colocar sempre ao lado do povo e dos injustiçados. João, portanto, inesquecível, amigo, jornalista, de caráter e sem medo. João merece essa homenagem hoje. Muito justa, muito comovente. Valéria, Valéria do Amaral, brilhante, forte, merece a nossa audiência daqui para frente. Ambos, meus queridos amigos, de João, saudade, respeito e admiração. De Valéria, a certeza absoluta de que é uma voz mais do que necessária nesse momento onde as mulheres são tão agredidas. Uma mulher de fibra e determinação no jornalismo. É isso. Muito obrigada. Nossa, que honra, mestre. O João costumava chamar o Fernando Coelho, que foi o seu chefe de reportagem na TV Globo, como mestre. E eu também sempre o chamo de mestre, meu poeta. Poetando lindamente, um abraço para você, um beijo também no seu coração. Estamos aqui emocionados, viu, Fernando? Muito obrigada. Mas depois do que o Fernando falou, vamos mostrar um trechinho recente de um vídeo que o João deixou o ano passado para vocês verem como ele era visionário. Como as coisas, ele sempre falava, eu tenho medo da minha boca, que tudo que eu falo acontece. Veja o comentário do João, como é atual. Vamos ver? Ele chegou de viagem. Olha o óculos dele. E ele está dizendo que a Janja disse que ele fica parecido com o Brad Pitt quando ele põe esse óculos. Ele comprou na China, Xing Ling. Mas o importante é dizer que nessa viagem de recreio, nesse convescote, né, nesse passeio, ele levou 73 pessoas. Bando de puxa-saco. E outra, gente, o hotel em que ele se hospedou pagou 50 salários mínimos por noite para dormir com a Janja. 50 salários mínimos. É 66 mil, mais ou menos por aí. Vocês já viram isso? Você aí que fez o L, que votou no cara, né? Você ganha salário mínimo. É um absurdo. Isso é um escárnio. Depois, ele fez uma aproximação com o Putin, além da China, que os Estados Unidos querem a degola dele. E é muito bem feito, porque no começo, o senhor presidente dos Estados Unidos, né, badalava este cara. Agora ele está vendo. Ele está se unindo à Rússia, se unindo à China e desprezando o americano. Vamos ver o que isso vai dar. Até mais. Olha aí, parece que ele está falando de hoje, né? Dessa situação da Rússia, do presidente Lula apoiar a Rússia e apoiar as ditaduras latino-americanas e se contrapor aos Estados Unidos, enfim, mais atual do que nunca e também com relação à China. O João era esse jornalista que nasceu com esse dom de ter a sensibilidade de informar e falar o que precisa ser falado e sem medo. Vamos resgatar um momento em que nós, no aniversário do João de 2022, 2023, a gente resolveu fazer uma pequena homenagem para ele. Vamos ver? Bom, eu quero abrir o programa hoje com uma frase que a Valéria me passou outro dia. Que eu gostei muito. Vamos usar de vez em quando aqui no programa que dá bem um retrato da vida, né? Vocês sabem qual a grande diferença entre os animais e os humanos? É que os animais nunca permitem que um imbecil comande o seu bando.
Essa é muito boa. É Churchill? Foi? É. Ele tinha... Churchill. Mas João. Ah, que dia é hoje? Hoje é quinta-feira. Quinta-feira, 17 de março. Eu esqueci. É. Ah. E hoje, para quem não sabe, é um dia muito especial na sua vida e principalmente na vida da sua família que te ama tanto, dos seus amigos e de todos que te acompanham nesses longos anos de jornalismo. E que como atuante, são longos. Sempre diante das câmeras. Eu lembro que a primeira vez que eu fui com você fazer uma matéria, você disse uma coisa para mim que eu nunca mais esqueci. Valéria, esse olho aí, essa lente, lê a alma. Eu acho que você tem conseguido conquistar todo mundo, porque quem consegue o privilégio de conviver com você e sentir como é a sua alma de perto, toda a sua energia do bem... a gente fica emocionado. E como eu sei que vai ser emocionante, a vocês nossa grande equipe do Milk News TV aqui, Rafael, vocês estão aprontando. Preparamos uma surpresinha para você. Vamos por primeiro qual? Quando você iniciou sua carreira, você iniciou já lá em cima. Quando todo jornalista, repórter, sonhava em ir para a Rede Globo, você já iniciou na poderosa Vênus Platinada. Olha você aí no Fantástico. Nossa Senhora. Vai comentando suas lembranças. Esse é o Wilson Fittipaldi, se me lembro bem. Foi o lançamento do carro... Copersuca, os irmãos Fittipaldi inventaram essa de criar um carro de corrida de Fórmula 1 brasileiro. Na realidade, foi, eu acho que, o primeiro grande mico que eu paguei da minha vida. Por quê? Porque o Wilsinho me ligou um dia e falou: João, vamos fazer uma matéria lá com o nosso carro, nós vamos estrear lá no Interlagos, tal, bota na pauta do Fantástico. Eu falei: tá bom. Tá pegando fogo aí tudo. O que aconteceu? Explodiu tudo. Explodiu o motor? Nós chegamos lá. Na hora que eu comecei a gravar, era o saudoso Edgar Cavalheiro, repórter cinematográfico, meu amigo queridíssimo. Quando começou a gravar, o Wilsinho mandou dar partida no carro, explodiu tudo, voou fumaça, como vocês viram, para tudo quanto é lado. Aí eu falei: bom, não vamos fazer a matéria. Mas, pô, naquela época, essa câmera aí, ó, que tá aí até hoje, naquela época era filme, 16mm. E gravava uma vez, não tinha como voltar e gravar de novo, era filme, tinha que revelar. Então eu falei: bom, eu vou fazer uma, a gente chama de cabeça da matéria, que vai aparecer daqui a pouco. Eu fiz e cheguei na redação e disse: olha, não deu. Não deu porque o carro... Aí. Ontem seria o último dia de teste para o Fórmula 1 brasileiro de Wilson Fittipaldi. O tempo passa, o tempo é inexorável. Quantos anos você tinha, mais ou menos, João? E uns 20? Olha, 22, um 23. Início da carreira. Um índio, né? Você tá com cara de indinho da tribo. Não posso negar a raça, mas não o tempo... Não nega a raça, cabelo liso, o né? O tempo é mortal, né? Mas daí eu cheguei na redação para não publicar a matéria, a pedido do Wilson, do Wilsinho Fittipaldi e do Emerson. Daí, quando o pessoal da redação, eu não me lembro bem quem era o diretor do Fantástico, quando viu a matéria, falou: não, senhor, sensacional, a matéria está valendo mais agora. E botaram no ar a matéria. O Wilsinho queria morrer. Porque explodiu, vocês viram a fumaceira que deu lá.
Mico, hein? Que mico, né? Paguei foi, o mico. Foi o primeiro grande mico da tua vida foi, como repórter. Foi. Mas, João, você foi repórter especial, então, da Rede Globo por 10 anos, marcou presença no Fantástico e também nos principais telejornais da emissora, né? Como Hoje e o Jornal Nacional. Ah. Além do Fantástico, que a gente acabou de... O Rafa separou essa imagem aí, estamos mostrando. Mas depois, João... Veio aqui agora. Nada, porque ela é parecida com você, então todo mundo. E você... ela coloca aí, você colocou a mensagem dela em destaque? Eu mandei para o Rafael, daqui a pouco ele põe. Ela mandou uma mensagem para você, que eu vou ler daqui a pouquinho. E tem uma pessoa que fez questão, está no trânsito, está gravando, mas fez questão de mandar uma mensagem para você. Alô, Milson Neto. Sei que é seu aniversário, quero te mandar um abraço, me avisaram aqui de última hora, mas não podia deixar de mandar esse meu abraço bem apertado pro amigo, viu? Um abraço muito forte, feliz aniversário, que você continue junto com a gente por muitos e muitos anos. Um abraço, querido. Meu irmão, obrigado, Ratinho. Que beleza. Que bom. Uma coisa, eu não sabia nada. Eu quero explicar a vocês que eu não sabia nada. Eles combinaram entre eles isso aí, e eu tinha pedido, pelo amor de Deus, não toca no assunto. Porque quando a gente passa dos 25 anos, não parece, né, mas eu já passei dos 25, o aniversário não é mais festa, é encargo, é peso, né? Quanto menos a gente lembrar de aniversário, melhor. Essa altura da minha vida eu quero esquecer data de aniversário. Porque cada ano vocês viram aí a diferença, né? Nossa, eu não sei como é que eles foram conseguir mexer nesse Olha, baú. Olha, a Isadora mandou a mensagem. Feliz aniversário, cunhado e amigo amado. Vida longa, com saúde, sucesso e alegrias ao lado da Valéria e toda a família. Amo muito vocês. Pois é, a queridíssima Isadora Ribeiro. Pô, é uma das mulheres mais bonitas da televisão, vocês sabem, né? Na primeira abertura, eu estava no Fantástico, vocês viram aí. Eu me lembro quando foi apresentado para nós, antes de ir para o ar, a primeira abertura feita pelo Hans Donner, que era ela Isadora, vocês se lembram, ela saía da água assim, meio curvando com uma serpente e tal. Era Isadora naquela época, né? E ela é fantástica como pessoa. Também como pessoa, né? De vez em quando vem a Curitiba. Daí, quando vem a Curitiba, ela vem aqui em casa. Mas nem todo mundo sabe, eu quero reforçar. Ela é curitibana. É? Ela é aqui de Curitiba. Ganhou o mundo com a sua imagem. Ela está fazendo teatro lá no Rio, está morando no Rio. Mas de vez em quando dá uma escapada e vem até aqui. Isadora, minha cunhada, muito obrigado, querida. Obrigado mesmo, de coração. Ela disse que está tentando gravar uma mensagem, que ela também está no trânsito, mas ela vai gravar uma mensagem. E se der, a gente põe hoje, senão vamos colocar amanhã. Só que você já leu, está ótimo, bem. Não, cuidado nesse trânsito do Rio aí, que não é mole. Presta atenção. Obrigado, Isadora. E agora vamos dar uma... fazer uma retrospectiva da sua família. Olha aí, ó. Aí o Ricardinho quando nasceu. Quem é? Ricardinho aí? Ricardinho. Nasceu tanta gente que a gente precisa... Nós, lá no apartamento do seu pai, na Avenida Paulista. Ah. Quando você recebeu o título de cidadão paulistano. Pela, né? Câmara Municipal. Daí a Raíza, nossa neta, o Felipe, nosso netinho, e o Rafael pequenininho ali, ó. Não é que ele é pequenininho, é que ele estava em cima, tinha um tablado, ele estava mais embaixo, porque ele é da mesma idade dos três. É. Na sequência, saí no Réveillon, aqui em casa, com o Miguel, a Alice, nossos queridos amigos Mila e Zé Renato. Olha. E o Rafinha ali de barba, agora ele tá careca, mas continuou com essa barba. Eu e você. Agora tem essa fofura, né? O cabelinho azul. Esse é o Pedrinho. É, o Blue Boy, o Pedrinho, que nos enche de ternura e carinho. Esse é dos netos, ele é o caçula.
É o Cassininho. Aí está o Rafael e a Raíssa. E a Raíssa, que é neta. Que é casada hoje e ela tem dois filhos, que são nossos bisnetos, a Isadora e o Ricardinho. Isso. Aí na foto que o Rafa vai mostrar aí tem a Andréia, que é a mãe da Raíssa. Isso. Com o marido Givaldo, nosso genro, e Ricardinho e Isadora. Eu brinco com ele. Todo mundo te mandando beijo, desejando tudo de bom, que Deus te abençoe. Aí, Givaldão, também o genro. Olha, também. Muita saúde. Tem a família, coisa, né? Nós resgatamos esse vídeo de um aniversário do João, de 2022, nesse programa que foi tão especial para nós. Espero que vocês tenham gostado. Temos um encontro marcado amanhã, às 8 da noite, aqui, pela Central TV, via Sky. Um beijo e até lá!